Aqui ó, o Nike pega a fila pra entrega, não entrega pra na hora. O Sandro pega ali e já entrega na hora, pra cabeça tá rapada, né, Nike? É. Tudo vale até ligar. Agora, onde eu vou, quando gostou, quando ele foi botado na minha. É, ele tava com a mente.
coisa vive aquele. Thank you.